aí, família, vocês gostaram do desenho? Lembrando, essa aqui é a minha terceira experiência com aquarela. A primeira e a segunda eu fiz lá na praia. Pra quem ainda não viu o vídeo, vai estar passando o card aí em cima, ó. É só clicar que você vai ser redirecionado direto pra esse vídeo. Incrível, que eu gostei demais dessa experiência. Eu tive um pouco assim de noção agora do que é fazer com água do mar e o que é fazer com água de casa mesmo. Porque eu fiz ao contrário, né? Ao invés de eu ter feito com água normal, pra depois ter a noção de água do mar, pra saber ali a diferença, né? E distinguir e dar a dica aí pra vocês. Não, eu fui e fiz ao contrário. Mas no começo eu tava com um pouquinho de dificuldade nesse daqui, porque a intenção desse era deixar mais escuro do que aquele lá da praia que eu fiz. Aquele lá era bem clarinho mesmo, a referência. E a referência desse daqui era uma referência muito escura. Então no começo eu comecei a deixar muito escuro algumas partes. Eu falei, caramba, não tá ficando igual o da praia. Será que é a água? Não, era porque eu não tava molhando o pincel direito. Mas é aquilo que eu falo, né? É tentando, buscando fazer um desenho após o outro e sempre buscando conhecimento, galera. Você nunca vai aprender do nada, né? Como essa é a minha terceira, então eu já tô tendo muita noção. E sabe por que eu tô fazendo esses estilos de pintura de aquarela? Sumindo uma cor pra outra, porque eu tô treinando degradê. Através disso daqui eu tô aprendendo muito, eu já tive muita noção de degradê através dessas três referências que eu fiz quase no mesmo estilo, né? E eu tô amando a experiência. Vou ver se eu faço um versus aí com uma aquarela profissional. Eu acho que a Pentel deve ser profissional, né? Porque eu fui ver a caixinha, tava R$70, galera. R$70, acho que 24 cores, se eu não me engano. E a de 12 cores tava 40. Então eu falei, eu vou comprar a de 24 cores pra já fazer um verso. Porque essa daqui eu paguei R$20 e é a da Faber-Castell. Eu não vi nada de ruim, né? Por ser uma aquarela escolar. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Fechou? E não se esqueça de ir lá no outro vídeo se você ainda não viu, porque o vídeo ficou muito legal. Eu senti um pouco assim de tristeza, né, de desânimo em relação a curtidas no vídeo, porque é através disso que eu vejo se vocês gostam ou não do conteúdo que eu trago aqui pro canal, diferente. E nesse vídeo eu reparei que teve pouco like, pouco comentário, né. Mas mesmo assim eu vou continuar trazendo estilos diferentes pro canal, porque eu amo muito o realismo, eu amo ficar horas e horas fazendo um desenho realista e ver o resultado depois. Só que outros estilos também me atraem, e como eu já disse uma vez aqui em um vídeo, eu quero ser o tipo de artista que sabe fazer tudo, sabe? Que já teve, né, a experiência com todo estilo de desenho. E recomendo essa experiência pra vocês também, porque é muito legal você sair da sua zona de conforto. Então é isso, família. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e é nóis! E aí, família, vocês gostaram do desenho? Essa aqui, lembrando, né? Lembrando, não fala pra mim.